Evangelho do dia, com o Padre Aguinaldo, da Paróquia São Paulo Apóstolo. Ai de mim, se não anunciar o Evangelho. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: todo aquele que der testemunho de mim diante dos homens, o Filho do Homem também dará testemunho dele diante dos anjos de Deus. Mas aquele que me renegar diante dos homens será negado diante dos anjos de Deus. Todo aquele que disser alguma coisa contra o Filho do Homem será perdoado, mas quem blasfemar contra o Espírito Santo não será perdoado. Quando vos conduzirem diante das sinagogas, magistrados e autoridades, não fiqueis preocupados como ou com o que vos defendereis, ou com o que direis, pois nessa hora o Espírito Santo vos ensinará o que deveis dizer. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra do Santo Evangelho perdoe os nossos pecados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados, que maravilha! Jesus disse assim para nós: olha, se você caminhar comigo, não é? Se você deixar eu caminhar com você nesta vida, eu vou caminhar com você na outra vida. Agora, se você não quiser caminhar comigo nesta vida, eu também não vou caminhar com você na outra vida, porque você escolheu isso e eu tenho que respeitar, não é, a sua escolha. Que coisa, né? Que coisa! E outra coisa, não é, todo pecado dito contra ele será perdoado, mas o pecado contra o Espírito Santo não será perdoado. Amados, o pecado que não é perdoado é o pecado que não é arrependido, né? Eu não me arrependo. Eu fiz, Padre, e não me arrependo. Eu falei e não me arrependo. Então, como que Deus vai perdoar uma coisa que você não se arrepende? Para existir o perdão, tem que ter o arrependimento. Tem que ter o arrependimento. Não é? E outra coisa bonita desse evangelho também é que diz assim: quando a gente pede a força do Espírito Santo, quando a gente pede a presença do Espírito Santo na nossa vida, ele nos ensina a fazer as coisas. Às vezes a gente fica preocupado com o que dizer, o que vai falar, como fazer. Pede para o Espírito Santo de Deus, ele vai te dar a direção. Que tremendo isso, né? Maravilhoso. O Espírito Santo nos dá a direção certa. Tremendo. Que Deus nos abençoe. Yeah.